tentativa de homicídio ocorreu nesta rua aqui no Conjunto Parque Tararé, zona sudeste de Teresina, bem próximo ao escolão do bairro. De acordo com as primeiras informações da polícia, um adolescente de 17 anos passava por essa rua quando foi surpreendido por dois homens em uma motocicleta. Foram disparados vários tiros, dois deles atingiram a vítima. O adolescente foi levado em estado grave para o Hospital de Urgência de Teresina. A polícia reforçou a segurança em toda a região na tentativa de prender os acusados. Até o momento, não há nem ao menos a descrição física dos dois homens que estavam na motocicleta.